A minha cidade que eu tanto amo, que é o Alegrete. Cada vez que canto, o canto alegretense aqui é uma emoção incrível. Mas principalmente estou vivendo essa construção de amizades, essa mixagem de tantas culturas. A tua cultura que é maravilhosa, a cultura dessa moça que está gravando aí do Meleno Pará. É um mix de culturas.